Paz de Jesus a todos, pessoal de Cruzeiro, aqui da nossa região. Estou aqui aos pés da igreja Senhor Bom Jesus. E assim ao fundo você pode ver também a IOSP Maxion, né? Uma das empresas que movimenta a nossa cidade. Mais ao fundo, vou caminhar aqui um pouquinho com vocês. Aqui ao fundo a gente pode ver aqui um jardinzinho, já com algumas borboletas aqui sobrevoando, polinizando as flores. Mas lá longe, né? Bem longe, lá distante, nós podemos ver também o Rio Paraíba, que banha a nossa cidade. É, vem lá, nasce, né? Com o Paraitinga, o Paraibuna, e desce, né? E vem, chega até aqui a nós, passando por diversas cidades do Vale do Paraíba e até mesmo para a região carioca, desaguando lá no mar. Então, o Rio Paraíba aqui, que banha a nossa cidade menina. E ao fundo aqui, rodeando aqui mais um pouquinho, nós podemos ver, lá distante, o focinho do cão, né? E toda a Serra da Mantiqueira. E nós vemos a nossa cidade, né? A cidade menina aqui, né? Com seus edifícios, poucos edifícios, muitas casas com quintais. Assim se destaca a nossa cidade, a nossa região. É uma cidade ainda simples, que está crescendo. Me alegro muito com a minha cidade, saber que faço parte desse município. Mas estou aqui não só para mostrar a beleza da nossa cidade, convidando a todos a vir conhecê-la também, porque é uma cidade turística, né? E todos, eu lembro, os meus familiares, quando traziam seus amigos que vinham de São Paulo, ficavam encantados com os rios, com a serra, né, e a beleza, né, da nossa cidade, o ar puro que ela ainda tem. Mostrando assim, partilhando com vocês, quero também me unir aos brasileiros, os patriotas que estão lá em São Paulo, em Belo Horizonte, Brasília, né, aos caminhoneiros também, que estão manifestando neste momento. Estou aqui para me unir a eles nessa manifestação, em apoio ao nosso presidente Jair Messias Bolsonaro, em apoio, em defesa das instituições, né, que precisam, né, trabalhar em harmonia e independentes, né, os poderes da República. Assim deve agir os poderes da República, né, trabalharem independentes e harmonicamente, mas em benefício do povo, para o bem do povo, né, em defesa da saúde de cada um, mas também em defesa do trabalho, das empresas, né? Então me uno aqui ao nosso presidente, pedindo mesmo aos governadores que revejam as suas atitudes. Em vez de prender o povo, de soldar portas de comércios, de até mesmo levá-los à cadeia, à prisão, com algemas, como se fossem bandidos, só porque estão exercendo o direito deles de se manifestarem, de demonstrar abertamente o seu desejo. Me solidarizo com esses irmãos que passaram por isso. Me solidarizo também com os empresários e comerciantes e pequenos comerciantes que dependem do seu serviço dia a dia para o ganha-pão. Quero me unir a todos esses meus irmãos e dizer ao Congresso, dizer ao STF, que estou unido com cada um deles. Me uno em benefício do povo brasileiro, para que se resguarde na sua saúde, de acordo com a possibilidade de cada um, sabendo também das dificuldades e do perigo que é esse coronavírus. Então, eu defendo o distanciamento social, o isolamento vertical, e que as pessoas jovens, saudáveis, que vão conseguir passar por toda essa dificuldade com força, com saúde, que voltem a trabalhar. Esse é o meu apoio. Demonstro também a minha indignação com o governador João Dória e com o prefeito Bruno Covas, que está fazendo o povo sofrer só por causa de política, pensando nas eleições futuras e não pensando no povo. Demonstro aqui então a minha indignação com cada um deles e apoio o povo brasileiro, apoio o nosso presidente Jair Messias Bolsonaro, que defende também o retorno ao trabalho, porque a economia também é saúde, porque uma economia quebrada, um comércio fechado,
futuramente, mas um futuro muito breve, muitas pessoas agora irão penar. E é um problema maior ainda, será um problema ainda maior ainda do que essa pandemia. Então, para que isso não aconteça, eu peço encarecidamente aos nossos governadores e prefeitos, com responsabilidade, retorne o comércio em suas cidades. Dê a liberdade para o povo, que é o direito de cada um de nós, de ir, vir e ficar. De poder retomar com cautela, com os cuidados necessários ao trabalho. Tá certo? Então, aqui estou me unindo novamente, então, aos caminhoneiros, a todas as pessoas que se manifestam nesse dia. Tá certo? Daqui de Cruzeiro, hoje, dia 8 de maio de 2020, meu apoio ao nosso presidente, Jair Messias Bolsonaro. Ou melhor, hoje é dia 9. Tô me enganando aqui. Com essa quarentena, a gente acaba se perdendo um pouquinho. Então hoje, sábado, dia 9 de maio de 2020, estou aqui, então, manifestando meu apoio ao nosso presidente, em defesa das instituições, dos poderes que possam trabalhar harmonicamente e independente. E lembrando que nos apoiam e dá a nossa assistência, nós confiamos também no braço forte e na mão amiga que pode proporcionar essa harmonia, essa independência e proteger o povo brasileiro. Deus abençoe a todos aí, cruzeirenses, Deus abençoe a todos que estão ouvindo esse vídeo nesse momento e quero já desejar para esse domingo o feliz Dia das Mães, que seja derramado sobre as mães, que cuida dos seus filhos, que zela pelos seus filhos, responsável pela educação e formação de cada um deles. Eu quero desejar um feliz Dia das Mães. Deus abençoe cada uma delas, em especial a minha mãe, Dalva, né, que sei da luta dela de nos criar, nos formar. Eu quero desejar mesmo que nosso Senhor Jesus Cristo desça a sua mão santa e abençoe cada mãe que está aí nessa luta para cuidar dos seus filhos. Feliz Dia das Mães. Bom domingo a todos. Muito obrigado.